Para defender o Paraná, a nossa segurança vale mais. Somos um estado seguro. O governo do Paraná apresentou a reestruturação do plano de carreira da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros. Antes, para chegar à classe mais alta, o profissional levava 35 anos. Agora, serão 28. Antes eram 11 referências de carreira, agora são 5. Mas os postos e graduações permanecem os mesmos. A reestruturação também vai viabilizar o retorno da possibilidade de acesso dos praças ao oficialato. As mudanças vão promover aumento salarial para todos os postos, de soldados a coronéis. Cerca de 40 mil profissionais na ativa e reserva serão beneficiados com a valorização. Uma vitória conquistada com muito trabalho, planejamento e respeito a quem dedica a vida protegendo os paranaenses. Governo do Paraná, terra de gente que trabalha e cuida.